mal? Não acabou ainda. Até agora, tudo bem. Atrás de vocês! Não! Espera! Era uma armadilha. E como é que eu ia saber? Seus parceiros poderiam ter avisado. Um é telepata e o outro tem visão de raio-x. Tem razão. Aprendi a lição. Eu já posso ir? Ir? Mas nós nem começamos. Que é isso? Esse bandido era meu! Tá feliz? Me liga quando for importante. Só assim. Impressionante. Obrigado. Mas precisava ter se exposto tanto? Eu poderia ter usado minha clava se tivesse me dado chance. Ele não teria encostado nenhuma patinha em mim. Vem cá, quando foi que eu ouvi isso antes? Oh! Estão certos num ponto. Devem confiar nos seus parceiros. Eu confio, sim, mas vocês esquecem que eu sou invulnerável. Cada soco que eu levo é um a menos para eles. Acha que a gente não aguenta o tranco? Peraí, eu não gostei nada disso não, hein? Parem, somos uma equipe. Mas não somos iguais, vocês não podem negar isso. Vamos ter um pouco de calma. Nós vamos continuar os treinos até aprendermos. Devia ter usado a visão de calor.